I've been sitting in the darkness, but the sunlight's creeping in. Now the ice is slowly melting in my soul and in my skin. All the good times, my friend, yeah, yeah, are coming around again. Oh yeah. Falar da Vivi é difícil, mas com certeza a Vivi pra mim é a base da maioria das atividades, dos pensamentos que a gente tem no dia a dia. Amizade, ela é super amiga minha, ela é minha confidente. Eu não trouxe o motivo pelo qual nós nos conhecemos, que é o chimarrão. Eu gosto de chimarrão e o Jaime também gosta de chimarrão. E digamos que esse foi o motivo pelo qual nós nos interessamos um pelo outro. Ah, uma coisa que a gente gosta de fazer junto é poder passear, podermos tirar um final de semana pra gente, só pra nós, né? Sem telefone, sem nada, onde é que a gente possa sair, dar uma volta, dar uma passeada, fazer uma boa comida, um lugar bom, bem apresentável. A coisa que ela mais adora é comer sushi, principalmente, comer sushi. Ela adora trabalhar bastante. Que ele gosta mesmo, assim, bastante, um salmãozinho bem feito ele gosta. Um sagu com creme, uma torta de bolacha ele também gosta. Passear, viajar. Falar de time, eita coisa difícil, né? Imagina, eu colorado, né? Dos bons colorados, aliás, uns poucos, uns únicos colorados quase da família, só minha tia, que também é colorada, né? Mas a Vivi, por outro lado... Eu sou gremista, né? O Jaime é tão colorado que nós gremistas, né, Andréia, Patrícia, não permitimos eles passar o vexame e puxar a carroça. Porém, ainda estão devendo o tal churrasco que eles ficaram de nos pagar. A minha mania, de certa maneira, é um pouco perfeccionista em certas atividades, principalmente na forma de fazer as coisas. É fazer agora, na hora. O Jaime tem que ser tudo ontem. É comentado alguma coisa assim, ah, vamos fazer tal, que tal, vamos fazer tal coisa, ou vamos ligar para fulano. Tá, então liga, pega e liga agora. Não deixa para depois, porque depois tu vai esquecer. Por outro lado, né, não tem mania de deixar nenhuma cueca, toalha, jogada no banheiro, não é? Sempre a gente deixa as coisas bem certinho lá no cestinho. Eu tenho várias. Eu gosto demais de dormir com um travesseiro, que o Jaime chama de banana. E uma meninha dela é cuidar de mim quando eu, por exemplo, principalmente no caso das meias. Ela cuida sempre. Se eu faço isso, chego em casa, tiro o sapato e tô com a meia virada, do outro lado, ela vai lá e me chama a atenção. Amor, vira a meia, não deixa assim. Um momento que me marcou bastante, assim, que eu lembro até hoje, foi quando ele voltou do Chile, depois de quase um mês fora, e naquele dia nós noivamos. Um momento entre eu e ela foi um momento principalmente quando a gente se conheceu, no primeiro dia que a gente sentou e conversou. Casamento significa a união realmente, sabe, de nós dois. Com a bênção de Deus e com a bênção do nosso Senhor, vai ajudar mais de que a gente tenha mais convicção, dividir o teu eu, as tuas coisas, as tuas maneiras de pensar e agir. É uma troca de compreensão,
é ter paciência com o outro, aprender a conviver com o outro. Bom, até poderia continuar o meu discurso, porque eu tenho mais algumas coisinhas para falar. Porém, Jane, eu te amo.